Enchentes, o resgate do cavalo caramelo e saques. Foi assim que o Brasil virou notícia na TV japonesa. Vamos assistir. それはショッキングな光景でした。E o cavalo, gente, com... 馬が屋根の上に取り残されています。かなり簡素な屋根に見えます。水浸しとなった町に残された一頭の馬。現地での報道後、このメスの馬にはカラメロという名が付けられ、救出を求める声が高まりました。カラメロ。そして翌日。馬は6日間屋根の上にいたようです。昨日事態を把握し、今朝救出チームを編成しました。当局は軍と消防、獣医師によるチームを派遣。カラメロの救出に乗り出したのです。消防隊員が馬を保護しています。体重が300キロを超えるため、ヘリコプターによる救出は断念。鎮静剤を打った後、ボートに乗せられ助け出されたのでした。ルラ大統領の妻、ホサンジェラ夫人もこの救出劇を見守りました。早朝から救出に動いてくださった皆さんのおかげです。現地メディアによると、夫人はカラメロを引き取ることも考えているといいます。ブラジル全土が注目する南部での大洪水。死者は100人を超え、今週末にはさらに大雨となる予報で、救助活動が続いています。そうした中、避難を拒否する住民も。略奪行為に不安を抱えていると言います。治安が心配です。私の財産は全く安全じゃない。Bom, é triste, é horrível de se ver, e o pior é que sempre existe pessoas ruins tentando tirar vantagem da desgraça alheia. Tem gente tentando saquear. Não bastou só perderem tudo com a enchente, tem gente tentando tirar vantagem com isso. E o que era ruim ainda vai ficar pior, infelizmente, porque essas pessoas perderam pais, irmãos, filhos, filhas, mães perderam filhos, filhos perderam mães. E amanhã, dia 12 de maio, domingo, é o Dia das Mães aqui no Brasil. E esses filhos e essas mães não vão poder comemorar juntos. E os que sobreviveram só vão chorar, infelizmente. É horrível. Temos exemplos bons aqui de pessoas doando o seu tempo para poder resgatar as pessoas que precisam ser resgatadas. Temos a população ajudando a resgatar o cavalo caramelo, caramelo. Mas também temos exemplos ruins dessas pessoas tentando se aproveitar dos outros, da desgraça alheia. É horrível, é vergonhoso. Não sei como é que existem pessoas assim. Felizmente, me desculpe, eu não sei o que dizer. O que eu posso fazer é pedir para vocês ajudarem. Só isso. Ajudem como vocês puderem. Seja com donativos, em forma de dinheiro, sejam com roupas, agasalhos, doe água, doe comida. Se você morar próximo e não tiver sido atingido pela tragédia, vá lá, doe seu tempo, ajude essas pessoas. Crie vídeos, mostre para todo mundo o que está acontecendo. Vamos mobilizar toda a sociedade para que todos nós juntos consigamos vencer mais esse desafio. Infelizmente, eu vou me despedir de vocês assim, com essa minha cara amarrada, mas não dá para poder sorrir hoje. Hoje é um dia triste. Vai ser um dia triste durante muito tempo. Tchau, pessoal. Haha no Rio Medetô. Domo arigatô gozaimasu. Sayonara. Mata né.
Tamo indo. Tava se afogando, gente. Calma aí, velho. Não precisa nadar, não precisa nadar. Vem, cara, vem. Vamos lá, vamos lá. Vem, tu tá apavorado. Conseguiu nadar pra cá, velho. Foi, meu amor. Ah, ele te viu. Salvo, oi, meu amor. Oi, meu amor. Pronto, pô. Pronto, dá beijo, dá beijo, dá beijo. Pega o cachorro grande. Vamos com calma.